antes que houvesse dia, eu sou, e ninguém há que possa escapar das minhas mãos. Operando eu, quem? Isaías capítulo 40, a partir do verso 3, tema da mensagem: preparem o caminho do Senhor, preparem o caminho do Senhor. Diz assim: voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai no ermo vereda a nosso Deus. Todo vale será exaltado, e todo monte e todo outeiro serão abatidos, e o que está torcido se endireitará, e o que é áspero se aplainará, e a glória do Senhor se manifestará, e toda a carne juntamente verá que foi a boca do Senhor que disse isso. Voz que diz: clama, e alguém disse: que hei de clamar? Toda a carne é erva, e toda a sua beleza como flores do campo. Seca-se a erva e cai as flores, soprando nelas o hálito do Senhor. Na verdade, o povo é erva. Seca-se a erva e cai as flores, mas a palavra de nosso Deus subsiste eternamente. Tu, anunciador de boas novas, anuncia a Sião, sobe ao monte alto. Tu, anunciador de boas novas, anuncia a Jerusalém, levanta a voz fortemente, levanta, não temas, e diz às cidades de Judá: eis aqui está vosso Deus. Até aqui, amém? Preparem o caminho do Senhor. Antes de qualquer avivamento no passado, Deus enviou os seus mensageiros para preparar o caminho do Senhor, para preparar o caminho para a visitação de Deus. E antes do avivamento, há sempre uma voz que está clamando, há sempre uma voz que está pregando da parte de Deus, trazendo o povo para o arrependimento. Como exemplo de João Batista, antes da primeira vinda do Senhor, ele foi enviado para pregar o Evangelho, ele foi enviado para levar o povo ao arrependimento de pecado. Então, antes de qualquer avivamento, Deus levanta pregadores para trazer a igreja ao arrependimento. Foi assim na história dos grandes avivamentos. Foi assim com Ivan Roberts, no país de Gales, em 1904. Foi assim com Frank Batterman, no grande avivamento da rua Azusa, em 1906. Foi assim que Deus usou Charles Finney, John Wesley, na história dos avivamentos. E Deus, ele não realiza a sua obra, primeiramente, sem uma devida preparação. E Deus está preparando a igreja para o arrebatamento. Deus tem levantado pregadores nestes dias, trazendo o povo ao arrependimento, trazendo a igreja para o encontro com Deus, trazendo a igreja para uma verdadeira transformação. Há sempre uma voz clamando da parte de Deus, e aqui há uma voz que clama no deserto. Quem é esta voz que clama no deserto? Esta profecia refere-se ao profeta João Batista. Quando nós lemos o Evangelho de Mateus, capítulo 3, há referência a João Batista. Diz que naqueles dias apareceu João Batista pregando no deserto da Judeia e dizendo: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. Porque este é o anunciado pelo profeta Isaías, que disse: voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. E este João tinha sua veste
de pelos de camelo e um cinto de couro em torno dos seus lombos, e alimentava-se de gafanhotos e de mel silvestre. Então ia ter com ele toda Jerusalém, toda a Judéia e toda a província adjacente ao Jordão, e eram por ele batizados no rio Jordão, confessando os seus pecados. E vendo ele, muito dos fariseus e dos saduceus que vinham ao seu batismo, dizia-lhes: raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira futura? Produzi, pois, frutos dignos de arrependimento. E não presumais de vós mesmo, dizendo: temos por pai Abraão, porque eu vos digo que mesmo destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. E também agora está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada ao fogo. Eu, na verdade, vos batizo com água para o arrependimento. Mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu. Não sou digno de levar as suas sandálias. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. E em sua mão tem a pá, e limpará sua eira, e recolherá no celeiro seu trigo, e queimará a palha com fogo, que nunca se apagará. Profecia de Isaías, capítulo 40, se cumpre aqui. João Batista foi o precursor de Cristo. O que é um precursor? Aquele que vem adiante de alguém, aquele que vem anunciando a chegada de um monarca, aquele que vem anunciando a chegada de um rei, aquele que prevê e anuncia um acontecimento futuro. Então João Batista foi o precursor, aquele que veio antes de Cristo preparar o caminho, preparar a chegada de Cristo, preparar o avivamento que iria varrer o mundo naqueles dias. João Batista foi chamado, foi escolhido por Deus para preparar o caminho da chegada do Messias. Os pormenores da história de João Batista encontram-se no Evangelho de Lucas, no capítulo 1. Ali fala da sua família. Ele era filho de um casal exemplar. Seu pai era sacerdote. A Bíblia diz que eles eram justos e eram irrepreensíveis diante de Deus. E Zacarias, ele foi sorteado, foi escolhido num determinado dia para ele entrar no santuário do Senhor e oferecer incenso a Deus. Quando Zacarias entrou neste lugar santo, o lugar se transformou num pedaço do céu, porque diz a Bíblia que um anjo do Senhor desceu ali no santuário e falou com Zacarias. Quando um homem santo, quando um homem justo, quando um verdadeiro ministro de Deus, ele opera, ele trabalha para Deus, ele oferece sacrifícios para Deus, o céu e a terra se unem. Houve uma junção de céu e terra. O anjo desceu e falou com Zacarias a respeito do seu filho João Batista, de que ele seria pai de João Batista. Ele não acreditou, porque primeiro que a sua mulher era estéril e já era avançada em idade. O nascimento de João Batista foi considerado uma impossibilidade. Foi um milagre desde o seu nascimento. João Batista foi fruto de oração dos seus pais, porque Zacarias era um homem de oração, Isabel era uma mulher de oração, e eles oravam para Deus, e Deus ouviu a oração deles, e João Batista veio num tempo determinado por Deus. Ele foi nazireu, separado desde o ventre da sua mãe. Ele foi nazireu, escolhido por Deus e separado para Deus, para ser o precursor do Messias, para ser o precursor de Cristo. O seu nome foi escolhido por Deus. Não foi Zacarias quem deu nome para o menino, foi o próprio Deus. O anjo disse qual seria o seu nome. Seu nome seria João. João significa Deus é propício, Deus é misericordioso, Deus perdoa. E ele recebeu um apelido de Batista. Batista vem de batismo, porque ele pregava, a sua mensagem era baseada
em arrependimento. Ele pregava batismo de arrependimento, batismo de penitência. E aí o apelidaram de Batista. Ele pregava a mortificação da carne. A mensagem dele era essa: arrependei-vos. Diz a Bíblia que ele foi escolhido para ser grande diante do Senhor. E grande diante do Senhor não é aquele que aparece na televisão. Grande diante do Senhor não é aquele que tem mega templos. Grande diante do Senhor é aquele que converterá a Deus muitos dos seus conterrâneos. E a Bíblia, falando a respeito de João Batista, diz: ele converterá ao Senhor seu Deus muitos dos israelitas. Em João Batista, Deus resgatou o ministério de Elias. Ele era considerado como o Elias. Deus resgatou nele o ministério profético, a unção que estava sobre Elias. Mas era uma unção e um poder não para ele operar milagres como Elias operava milagres. Só que este poder que estava sobre João Batista não era para operar milagres, era para pregar o evangelho de arrependimento. Da mesma forma como o profeta, ele precisa de poder para operar milagres, da mesma forma ele precisa de poder para pregar a palavra de arrependimento. Da mesma forma ele precisa de unção para confrontar os pecados do povo. Então, o ministério dele foi para reconduzir o coração dos pais aos filhos e os rebeldes à prudência dos justos e constituir um povo preparado para o Senhor. Assim, João Batista também precisava de poder. Assim como Elias precisou de poder, João Batista precisaria de poder para pregar arrependimento. Chamado dele foi para isso. Suas roupas não seriam de linho fino, mas de pelo de camelo. João Batista era filho de sacerdote. Ele tinha o direito de usar vestes sacerdotais, mas ele preferiu usar roupa feita de pelo de camelo, porque naqueles dias o sacerdócio em Israel estava tão corrompido que ele preferiu vestir roupa feita de pelo de camelo. Sua comida era distinta. Ele não ia em restaurante requintado. Sua comida era gafanhoto e mel silvestre. Ele não bebia vinho. Ele era nazireu. Ele não bebia bebida forte. O seu vinho era o Espírito Santo de Deus. Lucas 1:66 nos conta que a mão de Deus estava com ele. A mão de Deus estava com João Batista desde a sua infância, a ponto das pessoas notarem isso, a ponto das pessoas verem que a mão de Deus estava sobre ele, porque a profecia diz que ele seria cheio do Espírito Santo desde o ventre da mãe. Quando o Espírito Santo deixou o trono e ele veio, a primeira coisa que ele fez naqueles dias foi gerar Jesus no ventre de Maria e encher-o do Espírito Santo. A segunda coisa que o Espírito Santo fez foi ir até Isabel e encher João Batista do Espírito Santo. Embora fosse filho de sacerdote, ele não ministraria no templo e ele também não ministraria nas sinagogas. O seu púlpito seria no deserto. Por isso que diz: voz que clama no deserto. Por que no deserto? Por que que ele foi chamado para pregar no deserto? Porque o deserto é um lugar estéril. O deserto não produz nada. O deserto foi escolhido por Deus para o trabalho, para a pregação, para a mensagem de João Batista, porque o deserto simbolizava o coração do povo. Um coração árido, um coração seco, um coração vazio, um coração sem vida. Assim estava o coração do povo. Corações estéreis, corações que não produziam frutos. E tornar esses corações frutíferos, tornar esses corações cheios, tornar esses corações sarados, exigiria mudanças radicais na vida do povo.
E hoje não é diferente. Nos nossos dias também não é diferente. Muita gente está vivendo uma situação parecida com a do povo de Israel. Seus corações estão secos. Seus corações estão vazios, sem vida, estéreis, que não produzem frutos. E para qualquer pessoa ser preparada para entrar no reino de Deus, ela precisa estar disposta para mudar de vida em todos os sentidos. E a mensagem de João Batista era dura. A mensagem de João Batista era exortativa. Porque esta era a mensagem dos profetas. Quando você estuda sobre os profetas, quando você estuda sobre o profeta Jeremias, quando você estuda sobre o profeta Ezequiel, profeta Oséias, profeta Joel, são mensagens exortativas, são mensagens duras para levar o povo ao arrependimento. Isaías disse: preparai o caminho do Senhor. Isaías estava dizendo: o Senhor virá, o Senhor virá, e nós temos que preparar o caminho para a vinda dele. O Senhor virá e nós temos que tirar todos os obstáculos da estrada. Ele virá. Preparar o caminho era o que os reis faziam. Quando os monarcas, quando os reis iam visitar algum lugar, alguma cidade, ele mandava o seu precursor ir na frente, ele mandava o seu arauto ir na frente, anunciando a chegada do rei. Eles preparavam a estrada para que o rei tivesse acesso àquela cidade. E era assim naqueles dias, tinham que preparar o caminho para a chegada do rei. E essa era a missão de João Batista: preparar o caminho do coração do povo para a chegada do reino de Deus, para a chegada do Espírito Santo, para que a palavra de Deus tivesse acesso a esses corações. E a palavra pregada por João Batista era a palavra de Deus, não era a palavra de homens. O alvo da pregação de João Batista era todo mundo. João Batista pregava para a multidão. Quem era a multidão? Eram os pobres, eram os aristocratas, eram os publicanos, eram os soldados. A mensagem era para o rei Herodes, a mensagem era para Jerusalém, a mensagem era para Israel, a mensagem era para todo aquele povo, porque todos precisavam se arrepender. A mensagem, a base da mensagem dele era de arrependimento. Arrependam-se, pois o reino de Deus está próximo. A mensagem de João Batista não era de prosperidade. A mensagem de João Batista não era de triunfalismo. A mensagem de João Batista não era: meu irmão, Deus vai abrir uma porta para você. Meu irmão, Deus tem uma bênção para você. Receba a promessa de Deus. Receba a glória, receba a unção de Deus. Não, não era essa a mensagem de João Batista. A mensagem de João Batista era: arrependei-vos, porque está próximo o reino de Deus. Esta tem que ser a mensagem dos nossos dias. Arrepender-se, o que era arrepender-se? Arrepender-se não é apenas confessar os seus pecados. Ah, eu me arrependi, eu vou aqui confessar o meu pecado, mas no próximo mês, próxima semana, volto a praticá-los. Não, não é isso. Arrepender não é somente confessar pecado, mas é abandoná-los, é fugir deles. Implica numa contrição, num sentimento de tristeza, num sentimento de culpa pelo passado, e uma intenção de comportar-se de maneira completamente nova e diferente no futuro. Isso é arrependimento, é mudar de vida, é quando a pessoa decide tornar-se nova criatura, é quando ela nasce de novo. Isso é arrependimento. João estava pregando este evangelho para homens carnais, para homens cruéis, para homens caídos, homens pecadores, homens depravados, perversos, homens pútridos, mundanos, que achavam que estavam fazendo a coisa certa e que achavam que não poderiam ser repreendidos, porque eles estavam vivendo no engano de uma religião,
Mas no entanto, eles precisavam se arrepender, eles precisavam nascer de novo. E a mensagem e o remédio que, segundo João, entendia que o remédio para curar aquela geração que achava que não precisa ouvir aquela mensagem, que achava que estava fazendo a coisa certa e que não queria se arrepender, porque suas vidas estavam tortas diante de Deus, estavam com a vida toda torta e achavam que a vida estava certinha, que estava correta. João usa uma figura, ele usa a árvore para essas pessoas. Ele diz que o remédio para a árvore torta, que não produz fruto, o remédio é o machado na raiz, cortar. Ele diz no versículo 10, e já está posto também o machado à raiz das árvores, portanto toda árvore que não produzir bom fruto será cortada e lançada no fogo. Será cortada e lançada no fogo. Esse fogo é o inferno. Este texto está ligado com João 15, quando fala da videira, que os ramos que não produzem frutos, eles serão cortados da videira e recolhidos e lançados ao forno para serem queimados. O que, que João estava dizendo para aquele povo, para aqueles homens perversos, para aqueles religiosos que estavam no pecado e achavam que estavam fazendo a coisa correta? Se vocês não se arrependerem, arrependei-vos, porque é chegado o reino de Deus. Se vocês não se arrependerem, o machado vem e os cortará. Os cortará pela raiz. Tem gente com a vida toda torta, que precisa se arrepender, que precisa nascer de novo, e que ainda quer discutir a respeito da palavra de Deus. Está com a vida toda torta e ainda quer discutir a palavra de Deus. Quer discutir, mas não quer se arrepender. Quer discutir, mas não quer nascer de novo. A cura para isto, meus irmãos, era que João Batista pregava, era regeneração. Porque se a regeneração vem sobre a vida do homem, ele recebe um novo espírito, ele recebe um novo coração, ele recebe uma nova vida, uma nova mente. Tudo se faz novo nele, ele nasce de novo, ele se torna uma nova criatura. E o evangelho que é pregado nos nossos dias não pode fazer isso. Não pode, de maneira nenhuma. E o evangelho pregado nos nossos dias é um evangelho aceitável. É um evangelho menos doloroso. E este evangelho superficial, ele tem levado muita gente para o inferno. Esta é a verdade. Tem levado muita gente para o inferno por falta de arrependimento. Porque o teor das mensagens é: Deus vai abrir uma porta para você, Deus tem uma bênção para você. Mas esse evangelho não diz: arrependei-vos. E o evangelho que Deus tem nos dado nesses dias é: arrependei-vos. Não corra atrás de bênção, corra atrás de regeneração. Não corra atrás de bênção, bênção material, corra atrás de arrependimento. Arrependei-vos, porque está próximo o reino de Deus. Esta geração é considerada a geração que tem levado mais gente para o inferno, porque não tem pregado arrependimento, não tem pregado a respeito do inferno. É um evangelho muito superficial, em que o pecador vem na frente, confessa a Jesus, faz aquela oração ali, e nós achamos que ele está salvo, e nós somos levados a acreditar que a pessoa está salva, mas na realidade não está, porque verdadeiramente não se arrependeu dos seus pecados. Isso é tão verdade que as evidências estão aí. A igreja brasileira, o Brasil é hoje o país com mais de 42 milhões de evangélicos. Mais de 42 milhões de evangélicos. No entanto, é considerado um dos países mais podres. Cadê a igreja? Cadê os 42 milhões? Muitos fazem parte dessa podridão, porque estão envergonhando o nome de Jesus, porque as suas obras não condizem com o que ela prega. Quando João diz: arrependei-vos porque está próximo o reino de Deus não é religião. João Batista não estava pregando uma religião. Nós não estamos pregando religião, nós estamos pregando o reino de Deus. E a base da doutrina, a base da mensagem do reino de Deus é: arrependei-vos, é nascer de novo.
Reino de Deus não é religião, o reino de Deus é Jesus. E para entrar no reino de Deus, só através de Jesus, é só através do novo nascimento. Aquele que não nascer de novo não pode entrar no reino de Deus. Esta era a mensagem de João Batista. Para João Batista, o preparo do caminho para a vinda do Senhor começa com arrependimento de pecado, começa com mudança radical na vida moral e vida espiritual. Nós somos hoje os precursores da segunda vinda do Senhor, porque João foi da primeira, ele já veio. Nós somos os precursores, nós somos os pregadores da segunda vinda do Senhor, e ele está para vir. O rei está chegando. Nós temos que seguir o exemplo de João Batista. E o teor da nossa mensagem nesses dias é: arrependei-vos. Arrependei-vos. A mensagem foi um choque de ordem para aquele povo. A mensagem de João Batista foi um choque na vida daquele povo, porque eles estavam há 400 anos em trevas. Final de Malaquias e começo de Mateus é um período de ato, é um período chamado intertestamentário. 400 anos na história, 400 anos de silêncio, 400 anos que Deus não levantava um profeta para dizer: assim diz o Senhor. Deus estava em silêncio, sem nenhuma palavra profética. 400 anos de uma constante ruína espiritual, mergulhados no pecado, na injustiça, mergulhados na corrupção, imersos em uma religião fria, uma religião cerimonialista que não transformava a vida moral e a vida espiritual do povo. Religião que era mediada pelos sacerdotes Anás e Caifás, aqueles mesmos que mandaram matar Jesus. Homens cruéis, homens corruptos, homens profanos que não conheciam a Deus e que não tinham nascido de novo. Essa era a situação espiritual do povo. A nação estava nas mãos de Herodes e de Pôncio Pilatos, homens cruéis, perversos. Esta era a situação espiritual e política de Israel quando João Batista começou a pregar. E hoje também não é diferente. O nosso Brasil está assim, mergulhado no pecado, mergulhado na corrupção, mergulhado na depravação, muitos imersos em uma religião fria, em uma religião cerimonialista que não transforma o homem, que está levando multidões para o inferno, que tem pregado somente a porta larga e o caminho largo, mas são poucos que têm pregado o caminho estreito, a porta estreita que nos leva para o céu, que nos leva para Deus. João não pregava no templo, João pregava no deserto árido da Judeia. Lá era o púlpito de João. Ele não se vestia regaladamente, ele não tinha uma boa apresentação pessoal. As vestimentas de João Batista eram impróprias para os nossos dias. Se João Batista pregasse nos nossos dias, João Batista não duraria 6 meses, porque iriam mandar matá-lo. Talvez por isso que Deus tenha mandado ele para o deserto, para não morrer logo. Porque se fosse nos nossos dias, ele se vestindo desse jeito e pregando desse jeito, com certeza iam querer interná-lo. Ele é louco, está louco. Ele pirou, manda para o manicômio, ou iriam tentar calá-lo, iriam matá-lo como fizeram naqueles dias. A apresentação dele não era própria para os nossos dias. Ele não comia em restaurantes requintados, ele não se hospedava em hotéis 5 estrelas, ele não ia para o templo, nem ia para o show de helicóptero. O púlpito dele era no deserto. Ele não operava milagres. Não, João Batista não operava milagres. Ele não se assentou nos bancos de faculdade de Jerusalém, nem se assentou aos pés dos grandes mestres. Ele não tinha mestrado e nem doutorado em teologia. Não, João Batista não fez isso. Ele não tinha diplomas, mas ele abalou uma nação. Ele confrontou multidões que iam até ele, porque muitas multidões iam até ele para ouvir o Evangelho. E qual era a palavra que ele pregava? Arrependei-vos.
Ele não ia atrás das multidões, as multidões que iam até ele para ouvir sua mensagem. Só com este currículo, João Batista fez tremer o palácio de Herodes. Aonde que está o João Batista de hoje? Cadê o João Batista de hoje? Deus usou João Batista para trazer um choque de ordem à nação, porque o povo precisava se arrepender. O povo precisava aterrar os vales. Todo vale será exaltado e todo monte, todo outeiro serão abatidos, diz o Senhor. Precisava aterrar os vales. O que é vale? Vale é um espaço entre dois montes. Vale fala de depressão. Vale fala de buraco. Vale fala de abismo. E havia um abismo na vida espiritual do povo de Israel, que precisava ser aterrado. Há um grande abismo, há uma grande separação hoje entre Deus e o seu povo. E o nome deste vale, o nome deste abismo chama-se pecado. Porque o pecado faz separação entre vós e Deus. Há muito pecado no meio do povo de Deus, pecado de engano, pecado de hipocrisia, de impureza, de comodismo, de desânimo, de mundanismo, de mágoa, de briga, de fofoca, de deslealdade. Há muito pecado que são como abismo que fazem separação entre Deus e o seu povo. Há um vazio enorme entre a verdadeira igreja aqui de Atos dos Apóstolos para esta igreja hoje. Porque a igreja de Atos dos Apóstolos tinha o nome de Jesus, tinha a unção do Espírito Santo, tinha a autoridade de Jesus. Eu não tenho prata nem ouro, mas o que eu tenho, isso te dou em nome de Jesus. Levanta-te e anda. A igreja não tinha ouro, não tinha prata. Hoje a igreja só quer ouro e prata. Há um grande abismo. Há um grande abismo. Se não aterrar os vales, se não tratar o pecado e não enterrá-lo, o avivamento não virá. Todo vale será aterrado. Eles precisavam nivelar os montes, precisavam botar abaixo os montes, precisavam rebaixá-los, porque montes falam de lugares altos. Isso lembra de quê? Lugares altos, lembra de quê? Síndrome de Lúcifer. Falam de soberba, falam de arrogância, de orgulho, de altivez, de prepotência, de divergência, de insurgência, de rebeldia, de desobediência. Fala de insubmissão, fala de desonra. São obstáculos que impedem a manifestação de Deus. E onde há essas obras da carne no coração da pessoa, elas precisam ser removidas. Elas precisam ser tiradas. Deus não tolera a soberba. Deus não tolerou Lúcifer expulsando do céu. Deus não tolerou Nabucodonosor que foi comer capim. Deus não tolerou Herodes que morreu comido de bichos. Então é preciso nivelar os montes. É preciso baixar. João Batista não os temia. João Batista pregava a verdade. João Batista confrontava a multidão. João Batista confrontava o pecado da multidão. Ele não temia, porque ele estava respaldado na palavra de Deus. Ele estava respaldado em Isaías 49, que diz: levanta a voz fortemente, levanta a voz, levanta, não teme. Deus disse para João Batista: não teme, fala a verdade. Pregador não deve temer ninguém. Se ele prega a palavra de Deus, ele não deve temer ninguém. Doa em quem doer, porque o povo precisa se arrepender. Por isso que a pregação de João Batista era: arrependei-vos. Com quem era que ele estava tratando? Com fariseus, com saduceus, que eram soberbos, eram arrogantes, eram prepotentes, inimigos de Deus, inimigos da justiça. Qual era o teor da mensagem de João Batista? Raça de víboras. O teor da mensagem de Paulo também era assim: ó filho do diabo, cheio de todo engano. Ele falou para o feiticeiro, para o mágico Elimas. João Batista não tinha medo, raça de víboras. Ele estava chamando para eles: olha, serpente, vocês são serpentes, porque víbora é serpente, é uma cobra que destila veneno. Raça
de víboras. Era quem eles eram, porque o coração deles estava cheio de veneno. A Bíblia diz que a boca fala do que o coração está cheio, e o dedo tecla também o que está cheio, o coração. O dedo tecla lá no teclado do computador, no Facebook, no teclado do celular, no WhatsApp. O dedo tecla, a ponta do dedo fala. O dedo tecla do que o coração está cheio. Por isso que só sai porcaria no Facebook. Levanta a voz, fortemente, levanta, não temas. Então João Batista os exortava duramente acerca dos seus pecados. Qual era o teor da mensagem de João Batista para fariseu? Para aqueles que não querem se arrepender. E vendo ele, muito dos fariseus e dos saduceus que vinham ao seu batismo, dizia-lhes: raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira futura? Produzi, pois, fruto digno de arrependimento. Vocês querem se arrepender? Então produzam frutos dignos de arrependimento. Então produzam frutos que evidenciem que vocês nasceram de novo. Produzam frutos que evidenciem que vocês foram transformados pelo Evangelho, que vocês foram transformados pela palavra. E não presumar de vós mesmo, dizendo: temos por pai Abraão. Ah, Abraão é nosso pai. Nós não precisamos ouvir isso que tu está dizendo, porque Abraão é nosso pai. Não, pastor, não preciso ouvir o que você está pregando, porque eu já sou evangélico. Como se fosse grandes coisas ser evangélico. Eu não sei se muitos evangélicos serão salvos, mas eu sei que cristãos nascidos de novo serão salvos. Título não salva, filiação não salva. Ah, meu pai, minha mãe são crentes. Eles são. Se eles nasceram de novo, eles são. Você não. Você tem que lutar pela sua, porque eles estão lutando pela dele. Cada um irá prestar conta diante de Deus. Então eles diziam: temos por pai Abraão, porque eu vos digo que mesmo destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. Eles se pautavam nisso. Nós somos filhos de Abraão, nós somos os detentores das promessas de Abraão. Mas ser só filho de Abraão não significa nada se não produzir fruto digno de arrependimento. Ser crente e dizer que é crente não adianta nada se não produzir fruto digno de arrependimento. Eles precisavam baixar, eles precisavam rebaixar os seus montes de soberba, os seus montes de arrogância. Precisavam nivelar, passar a lâmina do Espírito Santo e terraplanar as obras de carne dos seus corações, porque essas obras impediam a chegada do avivamento. É assim também nos nossos dias. O povo precisava endireitar os seus caminhos tortos. Os caminhos deles eram tortuosos. O que está torcido se endireitará. O que está torcido, o que está torto, se endireitará. O caminho torto fala de uma vida dupla, fala de ânimo dobre. Na igreja é uma coisa, em casa é outra, na faculdade, no trabalho é outra coisa. Na igreja, entre as quatro paredes, entre os irmãos, é fácil demais ser crente. É fácil a luz brilhar aqui, entre nós. Agora, da porta para lá é que o negócio. Porque aqui, ouvindo a mensagem, glória a Deus, aleluia, aplaude. Mas depois da porta para lá, já esqueceu a mensagem. Volta tudo de novo. Esse é o problema. Aí vai viver outra vida lá fora. Ânimo dobre. Caminho torto. Vida de fachada, vida maquiada, vida de incoerência, porque diz que é crente, mas não vive segundo o que nos ensina a palavra de Deus. Vida de hipocrisia. Muitas pessoas são impedimento para a manifestação de Cristo na terra, porque tem vida dupla. Não consegue ganhar o seu vizinho para Jesus, porque o seu testemunho deixa a desejar. Vai pregar a palavra, passa vergonha, porque muitos dizem: tu tá pregando, tu vem pregar para mim? Olha a tua vida, rapaz. Tu quer tirar o cisco do meu olho se tu tem uma trave atravessada no teu? Vai primeiro te converter. Vida dupla. E essas pessoas são obstáculos para a vinda do avivamento, porque vive uma vida de ânimo dobre.
vive uma vida de maquiagem. E hoje nós vivemos a era das maquiagens. Nós vivemos a era dos disfarces. Não adianta a pessoa postar lá no Face a foto dela sorrindo. Não adianta ir lá e postar a foto da família reunida e ainda escreve lá, meu refúgio. Aí o sorriso. Não adianta postar se o pecado na vida da pessoa e se o pecado dentro desta família ainda não foi tratado. Isto é maquiagem, isto é incoerência. Porque a foto aparece bonitinho rindo, mas na foto não aparece o xingamento, na foto não aparece a traição, na foto não aparece o ódio, não aparece o choro, não aparece nada disso na foto. Só aparece o sorriso e muitas das vezes maquiado, disfarçado. Vivemos a era dos disfarces, porque não há transparência, não há transparência. Então Deus usou João Batista com essa mensagem para aplainar os caminhos escabrosos, que está torcido se endireitará e o que é áspero se aplainará. Caminho escabroso fala de algo que está fora do lugar. Há algo fora do lugar na sua vida? Há algo fora do lugar no seu casamento? Você está fora do centro da vontade de Deus? Você está fora da comunhão do corpo de Cristo, que é a igreja? Se está fora disso, o seu caminho, o caminho da sua vida, o caminho do seu coração é escabroso. E não me venha com sofismas dizendo que você serve a Deus em casa e que você não precisa vir para a igreja, que você não precisa congregar. Não me venha com esse sofisma, porque esse sofisma não cola. Esse sofisma, esse papo é da serpente. Porque a serpente, ela vai contra a palavra de Deus, contra aquilo que Deus fala na palavra. Isso é engano da serpente. Porque se você disser, eu não preciso vir para a igreja, eu não preciso congregar, porque em casa eu oro, em casa eu leio a minha Bíblia, você está indo contra a palavra de Deus, que diz em Hebreus capítulo 10, versículo 25, e não abandonemos a nossa congregação como é costume de alguns. E se você tem abandonado a congregação, isso é pecado. E se você vir novamente com sofisma, dizendo, não, pastor, não é pecado, aí eu te levo lá para 1 João 1,10, que diz, se dissermos que não pecamos, fazemos-lo mentiroso e a sua palavra não está em nós. Você não está somente mentindo, mas você está fazendo Deus mentiroso. E quando você faz Deus mentiroso, você está atribuindo para Deus uma essência que é do diabo, porque a Bíblia diz que o diabo é o pai da mentira. E se você faz Deus de mentiroso, isso se chama blasfêmia contra o Espírito Santo de Deus. E esse pecado é imperdoável. Não tem para onde correr. Não tem para onde correr. Gente, não tem. Não tem como voltar atrás. Não tem para onde nós corremos. É aceitarmos, é nos arrependermos, é deixar ele podar os ramos para dar mais frutos. Só não podemos deixar que o machado passe na raiz da árvore. Aí não tem mais jeito. Mensagem de avivamento é assim. Mensagem de João Batista. O teor da mensagem de João Batista, lá em Lucas capítulo 3. Ele vai confrontar o povo na generosidade do dar, de contribuir. Lucas 3:10 diz. Aí a multidão pergunta para ele. Ele diz, arrependei-vos, porque está próximo o reino de Deus. E eles pulam. Hã? E agora? O que faremos? O que havemos de fazer? Ele diz, quem tiver duas túnicas, reparta com quem não tem. Quem tiver comida, faça o mesmo. Reparta com quem não tem. Generosidade no dar, de contribuir, de repartir. No avivamento não existe egoísmo. No avivamento não existe orgulho. Era uma só, a alma e o coração do povo. Mensagem de avivamento e vida de avivamento é honestidade nos negócios. Lucas 3:10, ele fala para publicanos. Olha, ele diz, não cobreis mais do que o estipulado. Não cobreis juro, não cobreis mais do que o estipulado. Parem de cobrar propina, ele diz. Parem de cobrar propina. Parem de se envolver com superfaturações, com obras superfaturadas. Sejam honestos. Ele diz para nós sermos honestos. Ele fala de justiça nos relacionamentos. Essa palavra de Lucas 3:14 é direcionada para militares, é direcionada para soldados. Ele diz, a ninguém maltrateis,
Ele fala de justiça nos relacionamentos. Não deis denúncia falsa. Contentai-vos com vosso soldo. Não vão fazer greve. Não parem de trabalhar fazendo greve. E a população fica à mercê dos bandidos. Justiça nos relacionamentos. Mensagem de avivamento fala de integridade moral. Ele se direciona para Herodes e denuncia o pecado do rei Herodes. Chama o rei Herodes de adúltero. Confrontou o pecado de Herodes e Herodias, a sua cunhada. Adúltero. O juízo de Deus é severo para quem não se arrepender. Mas já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada no fogo. A figueira estéril será cortada. O Evangelho da Cruz, ele prega arrependimento que leva à vida. O que eu estou pregando para vocês é arrependimento que leva à vida. Quem não se arrepender vai morrer. Essa é a verdade. O Evangelho da Cruz traz salvação e ao mesmo tempo traz condenação. O Evangelho da Cruz prega o Deus de amor e o Deus de justiça. Quando uma verdadeira mensagem é pregada, Deus desnuda a todos. A máscara tem que cair. E os frutos dignos de arrependimento têm que aparecer. Os frutos dignos de arrependimento desta igreja têm que aparecer. Amém? Porque se não aparecer, o machado vem. Sabe por quê? Porque não estão mais inocentes. Já estão sabendo qual é o propósito de Deus. Quem faz a vontade de Deus corre o risco de morte. Se você quer ser um cristão verdadeiro, você corre o risco de morte, você corre o risco de perder o seu emprego, você corre o risco de ser mandado embora se você não entrar no jogo da propina, se você não entrar no jogo da mentira, se você é secretário ou secretária de alguém, alguém liga e você diz, chefe, está aqui o telefone, ele diz que eu não estou, ou você fala a verdade, ou você diz para ele, eu não vou falar isso, porque eu estou vendo você na minha frente, eu sou cristão nascido de novo, eu não vou mentir, porque se eu mentir, eu vou para o inferno, ou você fala a verdade, ou você vai para o inferno. Não entre nessa de dizer, não, ele não está. Não entre nessa de pegar propina, ou de pagar propina, porque quem é cristão de verdade, corre o risco de morte, corre o risco de perder o emprego. Porque quem vive em santidade, as mensagens de avivamento e obra de santidade nos colocam em terrenos arriscados. Os profetas de Deus são acusados de serem radicais, de perturbarem o povo com suas mensagens duras e confrontadoras. São acusados de julgar o pecado do povo e de não abrandarem e de não suavizarem as suas mensagens. Se abrandar e suavizar a mensagem, se não falar aquilo que Deus mandou, não é profeta de Deus, é profeta comprado. Quem prega essas mensagens corre risco. Eu já estou correndo risco. Você sabia que eu já estou correndo risco? Você sabia que tem gente orando nessa igreja para eu sair? Vou orar para o pastor sair da igreja. Você não sabia, né? Meus irmãos, o negócio começou a apertar. Mas são essas mensagens que transformam. Aquilo que Deus manda o profeta fazer, ele tem que fazer, mesmo que o inferno todo se levante contra ele. Foi isso que Gideão fez. Deus disse para Gideão: Gideão, meia-noite, pega o melhor boi do teu pai, mata em sacrifício. Gideão, vai lá, joga abaixo o altar de Baal. Não te preocupa, o inferno vai se levantar contra ti, mas não te preocupa que eu estou contigo. Gideão vai lá, faz o que Deus manda, derruba o altar de Baal. No outro dia o inferno todo de pé para querer matar Gideão. A mesma coisa com Elias. Deus fala para Elias: Elias, vai lá e derruba o altar de Baal e mata os profetas de Baal. No outro dia Acabe e Jezabel estavam à procura de Elias para matá-lo. Com João Batista não é diferente. João Batista chega com os sacerdotes, com os fariseus, com os saduceus e diz: raça de víboras. Passou tempo, ele estava na prisão, na cadeia. E aquela que ele denunciou como adúltera, a Jezabel, numa determinada festa, ela pediu a cabeça de João Batista. Quando João Batista
chamou aqueles sacerdotes de raça de víboras. Ele estava comprando a sua sentença de morte. Ele estava cavando a sua sepultura. Eu não vou me acovardar. Eu não vou calar a minha boca. Eu vou pregar a verdade. Porque profeta de Deus não é politicamente correto, não. Ele fala a verdade. Ele desmascara o pecado do povo. Doa em quem doer. Se quiser aceitar a mensagem, se arrepender, se nascer de novo, vai para o céu. Se não aceitar, vai para o inferno. Essa é a verdade. Não tem outra. Não tem outra verdade, meus irmãos. Porque é este evangelho que liberta, é este evangelho que derruba os altares de Baal, é este evangelho que transforma, é este evangelho que salva o pecador do inferno. É esse evangelho. Se nós queremos a glória de Deus, a glória de Deus só é manifestada quando esta palavra é pregada. Ele diz, voltando lá em Isaías: tu, anunciador de boas novas a Sião, sobe ao monte alto. Tu, anunciador de boas novas a Jerusalém, levanta a voz fortemente, levanta, não temas, e diz às cidades de Judá: eis aqui está o vosso Deus. Eis que o Senhor Jeová virá como forte, e o seu braço dominará. Eis que o seu galardão vem com ele, e o seu salário diante da sua face. O Senhor vem, o Senhor está vindo para buscar a sua igreja, e só vai subir aqueles que nascerem de novo, aqueles que abandonarem os seus pecados, aqueles que deixarem vida dupla. Não pense aqueles que estão brincando que vão ser salvos, não vão. Esta é a mensagem de Deus. A glória do Senhor só se manifesta quando há arrependimento. Jesus vem, porque Isaías disse que ele viria nos dias de João Batista. João Batista pregou: arrependei-vos, porque está chegando o reino de Deus. E Jesus veio. Agora, no nosso dia, nós somos os precursores da segunda vinda de Jesus. E nós dizemos: ele vem, preparem o caminho do Senhor, tire os obstáculos do caminho, tire os obstáculos do seu coração, tire os obstáculos da sua vida, tire o pecado da sua vida, aquilo que impede de você ver a glória de Deus, aquilo que impede de você ser salvo. Tire, se arrependa. Que Deus tenha misericórdia de nós.